Abril 18, lendo a história de Deus. 1 Crônicas 1. Os descendentes de Adão. Adão, Sete, Enos, Cainã, Maalaleel, Jared, Enoque, Matusalém, Lameque, Noé. Os descendentes de Noé. Estes foram os filhos de Noé, Sem, Cã e Jafé. Os Jafetitas. Estes foram os filhos de Jafé: Gomer, Magog, Madai, Javã, Tubal, Meseque e Tirás. Estes foram os filhos de Gomer: Askenaz, Rifate e Togarma. Estes foram os filhos de Javã: Elisá, Tarsis, Quitim e Rodamim. Os Camitas. Estes foram os filhos de Cã: Cuxi, Mizraim, Puti e Canaã. Estes foram os filhos de Cuxi: Seba, Avilá, Sabitá, Raamá e Sabtecá. Estes foram os filhos de Raamá, Sabá e Dedã. Cuxi foi o pai de Nimrod, o primeiro poderoso guerreiro na terra. Mizraim foi o pai dos Luditas, dos Anamitas, dos Leabitas, dos Naftuítas, dos Patruzitas, dos Casluítas, dos quais descendem os filisteus, e dos Caftoritas. Canaã foi o pai de Sidom, o seu primogênito, de Et, como também dos Jebuseus, dos Amorreus, dos Girdazeus, dos Eveus, dos Arqueus, dos Sineus, dos Arvadeus, dos Zemareus e dos Amateus. Os Semitas. Estes foram os filhos de Sem, Elão, Assur, Arfaxade, Lude e Arã. Estes foram os filhos de Arã: Uz, Ul, Jeter e Meseque. Arfaxade foi o pai de Salá, e este gerou Éber. A Éber nasceram 2 filhos. Um deles se chamou Peleg, porque, na sua época, a terra foi dividida. O seu irmão chamou-se de Joctã. Joctã foi o pai de Almodá, Salefe, Azarmavé, Zerá, Adorão, Uzal, Dicla, Obal, Abimael, Sabá, Ofir, Avilá e Jupabe. Todos estes foram filhos de Joctã: Sem, Arfaxade, Salá, Éber, Peleg, Reu, Serug, Naor, Tera e Arão, que é Abraão. Os descendentes de Abraão. Estes foram os filhos de Abraão, Isaque e Ismael. Os descendentes de Agar. Foram estes os seus descendentes: Nebaiote, o primogênito de Ismael, Quedar, Adibeel, Mibizão, Misma, Tumá, Massá, Haddad, Temá, Getur, Nafes e Quedemá. Estes foram os filhos de Israel. Os descendentes de Quetura. Estes foram os filhos de Abraão com Quetura, a sua concubina: Zinrã, Joquezã, Medã, Midian, Isbaque e Suá. Foram estes os filhos de Joquezã: Sabá e Tetã. Os filhos de Midian foram Efá, Éfer, Enoque, Abda e Elda. Todos estes foram descendentes de Quetura. Os descendentes de Sara. Abraão gerou Isaque. Estes foram os filhos de Isaque: Esaú e Israel. Os descendentes de Esaú. Estes foram os filhos de Esaú: Elifaz, Reuel, Jeus, Jalão e Corá. Estes foram os filhos de Elifaz: Temã, Omar, Zefô, Gaetã e Kenaz, e Amaleque, nascido de Timna, a sua concubina. Estes foram os filhos de Reuel: Naate, Zerá, Samá e Mizá. Os descendentes de Seir em Edom. Estes foram os filhos de Seir: Lotã, Sobal, Zibeão, Aná, Dizon, Ezer e Dizã. Estes foram os filhos de Lotã: Ori e Omã. Timna era irmã de Lotã. Estes foram os filhos de Sobal: Alvã,
Manaate, Ebal, Sefo e Onã. Estes foram os filhos de Zibeão, Aiá e Aná. Esse foi o filho de Aná, Dizon. Estes foram os filhos de Dizon, Endã, Esbã, Itrã e Querã. Estes foram os filhos de Ezer, Pelã, Zaavã e Acã. Estes foram os filhos de Dizã, Uz e Arã. Os reis e os chefes de Edom. Estes foram os reis que reinaram na terra de Edom antes que houvesse um rei entre os israelitas. Belá, filho de Beor, a sua cidade chamava-se Dinabá. Quando Belá morreu, Jobabe, filho de Zerá, de Bonsra, reinou em seu lugar. Jobabe morreu, e Uzã, da terra dos Temanitas, reinou em seu lugar. Uzã morreu, e Hadade, filho de Bedade, que tinha derrotado os midianitas na terra de Moabe, reinou em seu lugar. A sua cidade chamava-se Avite. Hadade morreu, e Sanlá de Masreca reinou em seu lugar. Sanlá morreu, e Saul de Reobote, próximo ao Eufrates, reinou em seu lugar. Saul morreu, e Baal-Anã, filho de Aquibor, reinou em seu lugar. Baal-Anã morreu, e Hadade reinou em seu lugar. A sua cidade chamava-se Paú, e o nome da sua mulher era Metabel, filha de Matrade e neta de Mizaabe. Após a morte de Hadade, Edom foi governada pelos seguintes chefes: Timna, Alva, Getete, Olibama, Elá, Pinom, Kenaz, Temã, Mibzar, Magdiel e Ira. Foram estes os chefes de Edom. 1 Crônicas 2. Os filhos de Israel. Estes foram os filhos de Israel: Rubem, Simeão, Levi, Judá, Issacar, Zebulon, Dan, José, Benjamim, Naphtali, Gade e Azer. Os descendentes de Judá. Estes foram os filhos de Judá: Onã e Selá. Ele teve esses 3 filhos com uma mulher cananeia, a filha de Suá. O primogênito de Judá, foi considerado perverso pelo Senhor. Por isso, o Senhor o matou. Tamar, nora de Judá, deu-lhe os filhos Pérez e Zerá. Ao todo, Judá teve 5 filhos. Estes foram os filhos de Pérez: Esrom e Amu. Estes foram os filhos de Zerá: Zinri, Etã, Emã, Calcol e Darda. Ao todo, foram 5. O filho de Carme foi Acar. Ele causou desgraça a Israel ao violar a proibição de se apossar das coisas consagradas. Este foi o filho de Etã, Azarias. Os filhos que nasceram a Esrom foram Jerameel, Rão e Calebe. Rão gerou Aminadab, e Aminadab gerou Naasson, o líder da tribo de Judá. Naasson gerou Salmão, Salmão gerou Boaz, Boaz gerou Obed, e Obed gerou Jessé. Jessé gerou Eliabe, o seu primogênito. O segundo foi Abinadab, o terceiro Simeia, o quarto Natanael, o quinto Radai, o sexto Uzem, o sétimo Davi. As irmãs deles foram Zeruia e Abidail. Os 3 filhos de Zeruia foram Abisai, Zoabe e Azael. Abigail deu à luz Amasa, filho de Jéter, o ismaelita. Calebe, filho de Esrom, teve filhos com Azuba, a sua mulher, e com Jeriote. Estes foram os filhos de Azuba: Jezer, Sobabe e Ardon. Quando Azuba morreu, Calebe casou-se com Efrate, com quem teve Ur. Ur gerou Uri, e Uri gerou Bezalel. Depois disso, Esrom, aos 70 anos, tomou por mulher a filha de Maquir, pai de Gileade, e ela deu-lhe um filho chamado Segube. Segube gerou Jair, que governou 23 cidades em Gileade: Jesur e Arã,
conquistaram Avote Jair, bem como Kenate e os povoados ao redor, ao todo 70 cidades. Todos estes foram descendentes de Maquir, pai de Gileade. Depois que Esrom morreu em Caleb Efrata, Abia, mulher de Esrom, deu-lhe Azur, pai de Tecoa. Estes foram os filhos de Jerameel, o primogênito de Esrom. Rão, o primogênito, Buna, Orem, Ozem e Aías. Jerameel teve outra mulher chamada Atara, que foi a mãe de Onã. Estes foram os filhos de Rão, o primogênito de Jerameel, Maas, Jamim e Eker. Estes foram os filhos de Onã, Samai e Jada. Estes foram os filhos de Samai, Nadab e Abizur. A mulher de Abizur chamava-se Abiail. Ela deu-lhe 2 filhos, Abã e Molide. Estes foram os filhos de Nadab, Selede e Apaim. Selede morreu sem filhos. O filho de Apaim foi Ize, pai de Sezã, pai de Alai. Estes foram os filhos de Jada, irmão de Samai, Jeter e Jonatas. Jeter morreu sem filhos. Estes foram os filhos de Jonatas, Pelete e Zaza. Foram estes os descendentes de Jeramael. Sezã não teve filhos, apenas filhas. Ele tinha um escravo egípcio chamado Jará, a quem deu uma das suas filhas por mulher. Ela lhe deu um filho chamado Atai. Atai gerou Natã. Natã gerou Zabade. Zabade gerou Eflai. Eflai gerou Obed. Obed gerou Jeú. Jeú gerou Azarias. Azarias gerou Elis. Elis gerou Eleasa. Eleasa gerou Sismai. Sismai gerou Salum. Salum gerou Jecamias. E Jecamias gerou Elisama. Os descendentes de Caleb. Estes foram os filhos de Caleb, irmão de Jerameel. Messa, o primogênito, que foi o pai de Zif, e Maressa, que foi o pai de Hebron. Estes foram os filhos de Hebron: Corá, Tápua, Requem e Sema. Sema gerou Raão, pai de Jorqueão. Requem gerou Samai. O filho de Samai foi Maom, e Maom foi o pai de Bet-zur. Efá, a concubina de Caleb, teve 3 filhos: Arã, Moza e Gazês. Arã gerou Gazês. Estes foram os filhos de Jatai: Regem, Jotão, Jezã, Pelete, Refá e Saafe. Maaca, a concubina de Caleb, teve 2 filhos: Seber e Tiraná. Ela também teve Saafe, pai de Madimana, e Sevá, pai de Macpena e de Gibeá. A filha de Caleb chamava-se Axa. Caleb teve também estes outros descendentes: os filhos de Ur, o primogênito de Efrate, Sobal, fundador de Kiriat Jearim, Salma, fundador de Belém, e Arefe, fundador de Bet-Gader. Os descendentes de Sobal, fundador de Kiriat Jearim. O povo de Aroé, metade dos Manaititas e os clãs de Kiriat Jearim. Os Itritas, os Fateus, os Sumateus e os Misraeus. Deles descenderam os Zoratitas e os Estauleus. Os descendentes de Salma, o povo de Belém e de Atarote Bet-Joabe, os Netofatitas, metade dos Manatitas, os Joreus e os clãs dos escribas que viviam em Jabes, os Tiratitas, os Simeatitas e os Sucatitas. Estes foram os queneus, descendentes de Amate, antepassado da família de Recabe. Salmos 43. Faz-me justiça, ó Deus, e defende a minha causa contra o povo infiel. Livra-me dos homens traidores e perversos, pois tu, ó Deus, és a minha fortaleza. Por que me rejeitaste? Porque devo sair vagueando e pranteando, oprimido pelo inimigo? Envia a tua luz e a tua verdade, que elas me guiem e me levem ao teu santo monte,
ao lugar onde habitas. Então irei ao altar de Deus. A Deus, a minha plena alegria. Com a harpa te louvarei. Ó Deus, meu Deus, porque está tão triste, ó minha alma? Porque se perturba dentro de mim? Ponha a sua esperança em Deus, pois eu ainda o louvarei. Ele é o meu Salvador e o meu Deus. Salmos 44, para o mestre de música Masquil dos Coraitas. Ó Deus, ouvimos com os nossos próprios ouvidos e os nossos antepassados nos contaram os feitos que realizaste no tempo deles, nos dias da antiguidade. Com a tua própria mão expulsaste as nações e plantaste os nossos antepassados. Arruinaste povos e fizeste prosperar os nossos antepassados. Não foi pela espada que conquistaram a terra, nem pela força do braço que alcançaram a vitória. Foi pela tua mão direita, pelo teu braço e pela luz do teu rosto, por causa do teu amor para com eles. Tu és o meu rei e o meu Deus. És tu que decretas vitórias para Jacó. Contigo pomos em fuga os nossos adversários. Pelo teu nome pisoteamos os que nos atacam. Não confio no meu arco, nem pode a minha espada conceder-me a vitória. Mas tu nos concedes a vitória sobre os nossos adversários e humilhas os que nos odeiam. Em Deus nos gloriamos o tempo todo e louvaremos o teu nome para sempre. Agora, porém, nos rejeitastes e nos humilhaste. Já não sais com os nossos exércitos. Diante dos nossos adversários, fizeste-nos bater em retirada, e os que nos odeiam nos saquearam. Tu nos entregaste para sermos devorados como ovelhas, e nos dispersaste entre as nações. Vendeste o teu povo por uma ninharia, e nada lucraste com essa venda. Tu nos fizeste motivo de vergonha diante dos nossos vizinhos, objeto de zombaria e menosprezo para os que nos rodeiam. Fizeste de nós um provérbio entre as nações. Os povos meneiam a cabeça quando nos veem. Sofro humilhação o tempo todo e o meu rosto está coberto de vergonha por causa da zombaria dos que me censuram e me provocam, por causa do inimigo que busca vingança. Tudo isso aconteceu conosco, sem que nos tivéssemos esquecido de ti, nem tivéssemos traído a tua aliança. O nosso coração não voltou atrás, nem os nossos pés se desviaram da tua vereda. Tu, porém, nos esmagaste e fizeste de nós um covil de chacais. Com densas trevas nos cobriste. Se tivéssemos nos esquecido do nome do nosso Deus e tivéssemos estendido as nossas mãos a um Deus estrangeiro, acaso Deus não o teria descoberto, uma vez que ele conhece os segredos do coração? Contudo, por amor de ti, enfrentamos a morte o dia inteiro. Somos considerados como ovelhas destinadas ao matadouro. Desperta, Senhor, porque dormes. Levanta-te, não nos rejeites para sempre. Por que escondes o teu rosto e te esqueces do nosso sofrimento e da nossa aflição? A nossa alma se abateu até o pó, o nosso ventre se apega ao chão. Levanta-te, socorre-nos, resgata-nos por causa do teu amor leal. Você acabou de acompanhar a Bíblia 365, lendo a história de Deus. Se você quer acompanhar com outra versão bíblica, registrar a sua leitura, dar sugestões, participar de nosso grupo no WhatsApp ou até mesmo fazer pedidos de oração, acesse sempre www.abiblia365.com.br. E lembre sempre, em leituras diárias, confortaremos e fortaleceremos a nossa fé.